Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou falar de um caso bem interessante aí que eu li em uma reportagem de uma mulher que tem a língua peluda. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, né, em busca de informação, vários links, sendo que um deles aí é um link para o pompoarismo, onde você vai ter dicas incríveis de como fortificar a sua vagina. Uma mulher de 55 anos nos Estados Unidos desenvolveu o que os médicos chamam de língua negra pilosa. É uma condição temporária e rara e ela decorre de usos aí de antipsicóticos e de antibióticos. A paciente havia sido internada em um hospital depois que ela sofreu um acidente e as pernas dela foram esmagadas. Os médicos deram antibióticos para ela e depois a língua dela começou a ficar com essa aparência peluda. Apesar da aparência estranha, o que cresce na realidade não são pelos, tá? Na verdade, o que acontece são pequenos inchaços das papilas filiformes, que contém papilas gustativas na parte superior do órgão. O crescimento das filiformes pode ser entre 1 e 18 milímetros de comprimento. E por que eu trouxe essa informação aqui? Uma das coisas que fala nessa reportagem é que também o uso de alguns enxaguantes bucais podem causar isso, podem irritar aí a sua língua, e também a falta de higiene bucal. Por isso que é importante, como a gente sempre fala aqui de relacionamento, né, de saúde de uma forma geral, a gente cuidar da nossa língua também, porque tem muita gente que às vezes escova os dentes, mas não escova a língua, e a língua, ela precisa também ser trabalhada, precisa também ser limpa, porque ela acaba acumulando os resíduos aí dos alimentos que a gente ingere. Então escove os dentes, escove a língua, pra não acontecer uma coisa dessas, né? Porque quando eu vi essa reportagem, eu vi a língua da mulher toda preta, eu fiquei assim, até angustiada. Imagine você do nada, sua língua começar a ficar preta, é bem difícil. E você de casa, o que você achou disso? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já está inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.